Bora bater recorde de like, mano. Para 200 mil likes, 200 mil likes é pouca estrela. Yeah, é o riso. Yeah, é o E meu pente tá lotado, foda-se pra esse teu mapa. O outro é tudo a bela pá. Me chamo de hit dance, mas eu sempre dei squad de deserto. É um só, um zero, mano, dá até dó. Eu pude MT40 e faço tudo dançar forró. Eu acho satisfatório, sério, eu acho